Fala galera, tudo bom com vocês? Tô produzindo aqui mais um ritmo novo. Novo assim, né? Gasparzinho sem sample, galera. Esse ritmo é para quem tem apenas S910, 650, viu? Os outros atrás não aceita não. É o ritmo de Gasparzinho. Comendo que você tem, só quero que você tem. Logo, logo, valeu.